Herbie na Vingança. E tem um episódio onde os nossos personagens estão de helicóptero. E aí eles estão no helicóptero e cai um raio no helicóptero. E aí a gente tá dirigindo e começa uma tempestade. Aí o meu personagem. Tipo, cai um raio no helicóptero no meio da tempestade. Aí tá todo mundo no helicóptero, e o meu personagem. O raio! E aí Oh, cai o raio! raio! Mas como que eu sabia? Como que eu vi o raio chegando? Como que eu gritei que tava chegando um raio? Oh, raio! Esse cara é muito foda. Como que eu previ que ia cair um raio no helicóptero? E aí virou um meme interno, tipo, toda hora a gente, o raio! Porque eu previ que o raio ia cair no helicóptero de algum jeito. Eu quero tomar água, água, fogo, fogo. Ah, laser de novo. Como você viu o raio? Eu não vi, era scriptado. Essa é a